Glória ao nome do Senhor Jesus. Que Deus abençoe todos aqueles que vão participar deste estudo. É a parte 4 do tema Alma Reposicionada. Estaremos concluindo essa série na sexta-feira, a parte 5 final. Pois amanhã nós temos, na Gerados pela Graça em Colombo, a continuação do estudo 12 Cestos Cheios. E na quinta-feira nós temos aqui a continuação da nossa live, que tem sido uma bênção mais intenso no relacionamento com Deus. O sábado pela manhã, às 11 horas, nós continuamos com o tema A Visão da Promessa. Portanto, é palavra diária, todos os dias, a palavra de Deus nos fortalecendo. Estamos aqui com a nossa Bíblia aberta em 2 Coríntios capítulo 4, versículo 4. Olha só o que diz ali. Nos quais, aqui está com letra minúscula, o Deus desse século cegou o entendimento dos incrédulos para que não resplandeça a luz do Evangelho da Glória de Cristo. Sabemos que Cristo, na cruz do Calvário, curou todos os enfermos, libertou os pecadores e deu ao homem a capacidade de receber a vida, a nova imagem e semelhança, a nova natureza, novo nascimento. Isso está oculto aos olhos dos homens que estão na dimensão da carne. Veja, meus queridos e amados irmãos, que o diabo engana bilhões de pessoas, não importando o QI delas, se são inteligentes ou não, pois fomos feitos um pouco menor que os anjos, e para o inimigo é fácil enganar. A menos que sejamos cheios do Espírito Santo, não temos a menor chance de discernir e prevalecer contra suas táticas espirituais. Nós temos uma batalha espiritual contra espíritos sem corpo, que realmente estão aí para matar, roubar e destruir. Estamos aqui agora, estudando essa palavra maravilhosa, sabendo que Deus tem, neste momento, para todos nós, né, esta palavra. Eu agradeceria se vocês não gritassem, por favor. Amém. Amados, então o inimigo, desesperado e derrotado, mas derrotando os homens mesmo assim. Destruído na cruz do Calvário, retirado do seu poder, mas enganando, pois é o pai da mentira. Como ele faz? Ele faz com que as pessoas vejam os efeitos deste mundo caído como algo normal, algo a lamentar, reclamar, murmurar, ou algo invencível, algo impossível de ser desfeito. Então ele coloca conformidade, preguiça, distrações, para que os homens pensem em outras coisas ao invés de reverter como o mundo se tornou. O mundo se tornou imperfeito. Deus criou o mundo perfeito. Então nós sabemos que toda imperfeição não é por acaso, é obra do diabo ou imperfeito. Deus quer restaurar todas as coisas através da nossa fé. Ele é o autor e consumador da nossa fé. Ele esclarece a nossa fé como está fazendo agora, para que depois nós possamos colocar a nossa fé em ação e ver frutos. Portanto, o inimigo tem cegado bilhões de pessoas, fazendo com que elas sejam conformadas. A Bíblia diz que se nós não nos conformarmos, né, não ficarmos passivos aos ataques das trevas, não tomarmos a forma deste mundo, mas se nós transformarmos, né, pela renovação da nossa mente, nós conseguiremos sair dessa frequência, aonde o homem vive pelo que ele vê, pelo que ele sente, pelo que ele imagina. Ele vive escravo, porque o homem foi feito do pó. E Deus disse para a serpente, após a queda, do pó será o teu alimento. Então, tudo aquilo que é feito, tudo aquilo que é feito separado de Cristo, que não é feito cheio do Espírito Santo, seja religioso ou mundano, é alimento da serpente. Somente aquilo que é espírito, a nova criação, ele não toca. Vemos que o diabo prende as pessoas, fazendo com que elas vivam pelo que elas veem, pelo que elas sentem. Veja como as pessoas carnais, elas falam do seu monte, mas elas falam do seu monte. O Senhor diz, fale ao monte, diga aquele monte que se remova. Mas as pessoas vivem se lamentando, computando o seu monte, se fazendo de vítima, e alguns conformados dizendo que é a vontade de Deus, né? E agora essa alma que se volta agora submissa ao Espírito,
Compreende, meus amados irmãos, e coopera, sabendo que o homem não viverá do que ele vê, 2 Coríntios 5:7, mas de toda a palavra, Mateus 4:4. Então, quando o homem ele sai do esquema de Satanás, ele começa a vencer o diabo. Quando a alma sai da posição de vitimismo, lamentação, conformismo, quando a alma sai da posição de viver pelo que ela vê, sente, toca, cheira, ouve, neste mundo caído, e começa, queridos, a viver, então, pela palavra. Ela entra na dimensão da glória. Ela entra numa outra dimensão inédita a qual Jesus nos colocou, que é a liberdade dos filhos de Deus. A dimensão onde nós contemplamos a glória de Deus, somos transformados em semelhança e refletimos a sua glória. Então, o homem caído, ele vive na dimensão do que ele vê. Ele fala do que ele está vendo. E o que ele está vendo? Para todo lado, imperfeição. Para todo lado, o homem olha e ele vê o quê? Defeitos, problemas, dificuldade, impedimentos, perseguições, injustiça, a fraqueza da sua carne, né? Então, o homem, desde a queda, ele está realmente hipnotizado. Como que o veneno da serpente fizesse assim, ó? Alucinação. Colocasse o homem num sono louco. E o homem ali hipnotizado pela serpente, vivendo à mercê deste engano. Aí está. O Senhor desperta tu que dormes, e Cristo te iluminará, te esclarecerá. O homem, desde a queda, está então falando, pensando do que ele vê. E pensa que este mundo que se tornou imperfeito é criação de Deus, é vontade de Deus. Quando, na verdade, nós sabemos que Deus criou o mundo perfeito, ele se tornou imperfeito pela ação de Satanás. Agora, ele pode ser aperfeiçoado novamente através do arrependimento e da comunhão com Deus pela graça. Veja só, esse é um processo que pode ser revertido gradativamente. Através da nossa amizade com o Senhor, vamos aprendendo a cooperar com essa nova criação profética. Amados, enquanto o homem carnal, ele vive do que ele vê, do que ele sente, daquilo que o mundo se tornou, daquilo que a mídia mostra, o diabo mostra, a carne dele mostra, o homem espiritual, ele vai para a dimensão da glória, para a dimensão de onde ele está sentado nas regiões celestes, e ele sabe que ele viverá da fé. Que o homem vive não do que ele vê, mas do que ele crê no seu coração e do que ele diz na sua boca. A Bíblia diz em Marcos 11, 23, 24, que se eu crer, tiver vida com Deus e não duvidar, e disser com a minha boca, eu terei o que eu digo. Veja só, eu digo o que já tenho, e isto é o canal através do qual Deus trará no visível os efeitos dessa semeadura profética, essa própria semente que é espiritual, que é a palavra de Deus, que é espírito. A mesma palavra que criou em Gênesis 1, agora está recriando através da fé que ele mesmo colocou em nosso coração, que é dom de Deus. E o próprio texto de Marcos 11, do 23 ao 25, diz: e se, quando estiver orando, tiver algo contra alguém, perdoe. Então é muito importante compreendermos que, além da liberação profética, é importante que estejamos limpos de toda vaidade, queimando todo orgulho, mágoa, ressentimento, mundanismo, toda ligação com as trevas. Pois a nossa oração não funcionará contra as trevas se tivermos brechas das trevas sem arrependimento e confissão e cobertura com sangue. Lá em Êxodo 13, o Espírito da Morte só não tocou quem estava coberto com sangue. Em 1 João capítulo 1, versículo 9, diz que o sangue é aplicado quando há reconhecimento de pecado. E Provérbios 29, 13 diz que quando eu confesso com a intenção de abandonar, o Senhor terá misericórdia de mim. Aqui o que nós estamos vendo, meus queridos e amados irmãos, é que o homem carnal vive do que ele vê como uma vítima, como algo que ele tem que suportar, que é algo maior do que ele, que é algo que ele tem que ficar comentando, né? Já o homem espiritual, ele entrou numa outra esfera, né? Uma outra vibe, glória a Deus. O homem espiritual, ele entra na dimensão onde ele não tem nada pronto. Este mundo está todo deformado. Então, ele vai aprontar este novo mundo no visível através da
Semeadura profética. O que vemos é que enquanto o homem carnal está suportando o mal, o homem espiritual está resistindo ao mal e desfazendo as obras do diabo, jogando luz nas trevas, né? Enquanto o homem carnal diz, ah, minha dor, minha doença, o homem espiritual sabe que tem autoridade contra as enfermidades, que ele foi dado autoridade sobre toda a obra do diabo, que tudo aquilo que tira a paz do homem, seja financeiro, familiar, sexual, Deus nos deu o domínio para viver em santidade, em obediência pela graça. A obediência da fé, que diz Romanos 1:5. O que vemos que o homem espiritual, ele não está parado. Em Isaías 62 diz, não fiquem calados até que Deus reconstrua toda a cidade. Quanto o homem carnal está esperando que Deus tenha a boa vontade de curar, prosperar, abençoar, religiosamente assentado, esperando que Deus faça tudo, o homem espiritual sabe que Jesus já fez tudo, já derramou sobre ele a unção para ligar na terra. Então o homem espiritual, ele coopera com Deus, ele é representante, ele sabe que é embaixador celestial. Então ele está ali, alimentando sua fé, não é? Isto é, a Bíblia diz, buscai o reino de Deus, sua justiça. O que é o reino de Deus? É a nossa comunhão diária com Deus, adorá-lo hoje pelo que ele é, agradecê-lo pelo que ele já fez até aqui, e se derramar diante dele para níveis mais profundos de comunhão, é estar diante dele, é investir tempo com pessoas cheias do Espírito Santo, ouvindo a palavra. Isso é o reino. O que é a justiça? É o efeito disso. É a manifestação do poder. Ele diz, quem crer em mim fará as mesmas obras e fará maiores, lá em João 14, 12. Então a justiça é curar os doentes, libertar os cativos, expulsar demônios, quebrar cadeias, é estar produzindo frutos, né? Pois fomos salvos para as boas obras, diz Efésios 2:10 e também João 15, 16. Aqui estamos nós, queridos, na dimensão da fé. A alma do homem sujeita ao diabo, agora se reposiciona. Ela sabe, em Efésios 1:23, que fomos colocados bem acima de principados e potestades, e a alma então acompanha. Então a alma começa, mesmo sem ver, às vezes vendo o contrário. Mesmo sem sentir, às vezes sentindo o contrário. Mas a alma acompanha e coloca ao lado da palavra. Mesmo sentindo o contrário e vendo o contrário. Abraão não olhou para o seu corpo amortecido, não deu muita trela, muito ibope para os seus sentimentos, não é? Não ficou lambendo suas feridas. Abraão confessou que era pai de uma multidão e creu na palavra de Deus. Então a alma reposicionada é aquela que vai agora fazer violência contra a sua carne. Ao invés de viver pelo que ela sente, pelo que ela vê, pelo que ela ouve na carne, ela vai agora acompanhar o Espírito e, através do corpo agora, como a minha voz está fluindo agora, crer e profetizar a palavra. Se for na enfermidade, ela vai meditar, ela vai garimpar, ela vai se munir de promessas na área da saúde e vai profetizar sobre o seu corpo e o corpo das pessoas à sua volta. Ela vai ter uma linguagem celestial, que é a linguagem da fé, a linguagem da adoração, a linguagem da palavra. Colocando a palavra acima das circunstâncias, Salmo 138:2. Então, a alma reposicionada, ela vai viver do que ela diz, não do que ela vê, nem do que ela sente. Há muita gente falando aí do que eles estão vendo, sentindo, ouvindo os ímpios falarem, né, os carnais falarem. O homem espiritual, ele está nessa dimensão de alimentar a fé, esclarecer a fé, conhecer cada vez mais a palavra, né? Crescer na graça e no conhecimento, e semear no Espírito. Está ali, meus irmãos, declarando a palavra, semeando no Espírito. Não apenas crendo no coração, mas dando voz à sua fé, falando com principados e potestades, como diz Efésios 3:10. E eu estou muito feliz de repartir o pão junto com os irmãos, compartilhar essa palavra maravilhosa. Sei que você vai ouvir novamente, vai compartilhar com alguns irmãos. Isso vai ser realmente canal de bênção, porque essa palavra tem revelação e unção do Senhor. A graça do Senhor com certeza está fluindo aqui. Eu quero orar junto com você, também convidar você às 18 horas
para ir conosco ali no canal Charles Brasil no YouTube, para junto nós orarmos e estudarmos a palavra de Deus. É muito bom, amados, estamos juntos nessa frequência espiritual. Juntos somos fortalecidos como as brasas, que juntos não se apagam. Quero agradecer a você que tem tido esse dia a dia conosco, na palavra, na oração, nas madrugadas com Deus e jejum. Eu estou muito feliz em ter vocês como os amigos e irmãos. Que Deus te abençoe. Quero agradecer as suas orações, as suas contribuições financeiras que nos ajudam a, com certeza, muito em breve alcançar mais vidas ainda. Que Deus te abençoe e te guarde. Que a graça do Senhor venha inundar todas as áreas da sua vida. Que o Shalom de Deus venha te protegendo, te iluminando, te fortalecendo, te dando força para você lutar, meu amado irmão. Lutar, minha amada irmã. Ser um guerreiro invencível em Cristo. Estou muito feliz. Fica na paz. Que Deus te abençoe em nome de Jesus.